Abre caminho, tá chegando! Armado e pronto. Você vai me dar ordens? O que tá pegando? Tá bom, tá bom. Oba, hora extra. É bom valer a pena. Sigam as ordens, galera. Tanque cheio, pronto pra ir. Adicional concluído. Vai, vai, vai! Não vejo a hora. Pronto. É claro. Tudo em ordem. Adicional concluído. Apresentar!
dá a pente preta, moleque. Já estava esperando. O que foi? Em posição para teletransporte. Quem quer levar porrada? Vai, vai, vai! Pronto para sacudir a poeira. Você vai me dar ordem? Abre caminho, tá chegando. Já estava esperando. Tá tudo certo. Suporte aéreo falando. Vamos embora. Estou precisando de uma ajudinha aqui. Tanque cheio, pronto para ir. Confirmado. Más notícias? Sigam as ordens, galera. Tudo em ordem. Ah, você me assustou. Diga lá. Sim. É bom valer a pena. Sim, senhor. Quero manteiga no biscoito. Qual é o alvo? Para coletar ou descarregar? Fale comigo. Onde é a emergência? Claro. Recebido. Esperando você. Armado e pronto. Tá, tanto faz. Quem quer levar porrada? O que foi? Deixando o local. Tô indo. Já ouvi. Essa é a sua parada. Pode deixar, comandante. Você vai me dar ordem? Sistemas de transformação preparados. Com certeza. Armado e pronto. Nós ouvimos. Esse é pronto. Tá. Você que manda. Você vai me dar ordem? Esse é pronto. Tá a fim de treta, moleque. Ah, você me assustou. Esse é pronto. Tô indo. Nossos PCs estão sendo atacados. Diga lá. PC é pronto. É bom fazer a pena. Não posso. O que foi? PC é pronto. O que tá pegando? Pronto pra apresentar.
pra porrada! Tá chegando! VCE pronto! Tá a fim de treta, moleque! Pronto pra sacudir a joelha! Ei! Pronto pra sacudir a poeira. Entendido. Esperando você. Tudo em ordem. Precisa explodir alguma coisa? VCE pronto! Já estava esperando. Beleza! Foi! Abre por aí. VCE pronto! Você que tá pagando? Dá. Aprimoramento da central de comando concluído. Adicional concluído. Nós ouvimos. Sim. Quero manteiga no biscoito. Sim, senhor. Ruído. Câmbio. Sim. Ficam a toque, galera. Força aérea. Anda logo. Ei. Pronto para saquear. Tá. É mesmo? A caminho. Suporte aéreo falando. É bom valer a pena. Fale comigo. O que foi? Aprimoramento concluído. Pode deixar com...
Onde é a emergência? Força aérea. Vai, vai, vai! Quero manteiga no pescoço. Vem! Já se preocupa. É mesmo? O quê? Campeão! Aprimoramento concluído. É bom valer a pena.
cabeça! Pronto pra saquear. Tanque cheio! Pronto pra ir! Jazida de minérios escutada. PCE pronto. Pesquisa concluída. Foi, foi, foi! Você chamou? PCE pronto. Quem chamou a Força Aérea? Pronto para apresentar! Planejamento da central de comando concluído. Jazida de minérios esgotada. Míssil nuclear pronto. Estou precisando de uma ajudinha aqui! Transferindo. O quê? Esquadrão a caminho! PCE pronto! PCE pronto! Eu nunca piso leve! Ciclone preparado. Corpo conectado.
Faça a sua solicitação. Transferindo. Hora de bater. Força aérea. Armado e pronto. Finge que você sabe atirar. Pronto para saquear. Já. Thor está aqui. Estou vindo ao seu lado. Míssil nuclear pronto. Começando. Bomba. Saquear. Recebido.
tempo grande, hein? Anda logo! É bom valer a pena. O que tá pegando? Nós o... Jazida de minérios e... Jazida de minérios esgotada. Thor está aqui. Tô indo. Pronto para saquear. Câmbio. Claro. O quê? Aprimoramento da central de comando concluído. Quem chamou a Força Aérea? Quem chamou a Força Aérea? Pronto pra saquear. Quem quer levar porrada? Thor está aqui. Sim, senhor. Armado e pronto. A caminho. DCE é pronto. Vem, comandante. Jazida de minérios esgotada. Ana, ah, você me assustou. Hein? Thor está aqui. Tempo grande, hein? É claro. O quê? Jazida de minérios esgotada. Aprimoramento da central de comando concluído. Jazida de minérios esgotada.
Luna. Fantasma se apresentando. Ah, você me assustou! Fonte de gás Vespeno esgotada. Jazida de minérios esgotada. Tá. O que tá pegando? Que treta, moleque. Você que tá mais, hein? Jazida de minérios esgotada. Fantasma se apresentando. Quem chamou a força aérea? Jazida de minérios esgotada. Quem quer levar porrada? Fez um relatório da situação? Thor está aqui. A caminho. É mesmo?